Fala galera, Marcelo aqui e está começando mais um Radar Teoria. Sejam todos bem-vindos e vamos falar de cultura pop. Hoje eu quero trazer aqui no Teoria Cultural um disco sensacional, um disco incrível que ajudou ali a fundamentar uma cena no início ali dos anos 90, ajudou a propagar um movimento incrível, né? Estou falando de Ten, primeiro disco de estúdio do Pearl Jam, baita disco, um disco incrível, sensacional, né? Ten é aquela obra intemporal, é um disco que envelheceu muito bem. Você ouve ele nos dias de hoje, o impacto é o mesmo, né? As canções conseguem soar impactantes, o que ele causa na gente, o efeito não mudou nada, né? Pelo menos para mim, eu tenho essa sensação, esse sentimento com um álbum, né? Para mim é um disco exemplar aí do Pearl Jam, a estreia sublime da banda, um álbum perfeito do início ao fim, né? Ten foi ali lançado no ano de 91, né? Chegou em agosto de 91. Se vocês me permitem aí a divagação, o ano de 91 foi um ano emblemático para a música, né? Principalmente para o rock, para o grunge. Vários lançamentos ali no ano de 91, né? Que tornaram aquele ano marcante. É um ano que merece aí até um vídeo, né, no canal aí, num próximo episódio aí do Radar Teoria. Mas voltando aqui para o álbum, para Ten, né, muitos dizem que o Pearl Jam nasceu ali predestinado a se tornar uma grande banda, contendo ali os elementos, os ingredientes necessários para isso. Se a gente for parar para analisar, as guitarras de Stone Gossard funcionam praticamente como um canal ali para a voz potente e veemente de Ed Vedder, né? Então é uma composição, né? É um conjunto que funcionou muito bem ali, né? A bateria, o baixo, esse disco ele é espetacular. Sem falar que Ten foi um dos discos que ajudaram a incendiar mesmo aí o grunge, né? A explodir o movimento ali no início dos anos 90 e 91, ao lado aí de Nevermind do Nirvana, né? Outro baita disco, um disco excelente, Nevermind. Foi um estrondo na época, né? Um fenômeno aí, um furacão, mas não ofuscou o talento e a magia desse disco aqui, né, cara? Esse aqui é para mim, é um disco de canções intimistas, canções marcantes, nostálgicas, né? Que possuem ali seus momentos de euforia, de calma, de rebeldia, tudo ali misturado. Então, é um disco magnífico aí do Pearl Jam. Ele abre com a canção Once, que é uma canção que eu gosto muito dela. Eu acho que ela é perfeita para a abertura do disco. Ela tem um início ali meio atmosférico, climático, experimental, e de repente ela te impacta, né? Ela te choca com a guitarra estrondosa ali de Gossard, e de repente os vocais de Vedder entram destruindo tudo, quebrando tudo. Cara, ela é uma junção de sentimentos, de emoção que essa música transborda, que é sensacional, é incrível demais. Eu gosto muito das guitarras, os vocais de Vedder também, eu gosto dele, dos vocais nessa música. E é uma letra que aborda ali, fala sobre um homem que se perdeu, né, na sua própria demência, na sua própria insanidade. Então é uma canção que já abre o disco, já propondo o que ele veio para dizer, né? Já entrega ali o seu contexto. E é impossível falar de Ten e a gente não mencionar a clássica segunda faixa do álbum, né? Que é Even Flow, outra baita canção. Eu destaco nessa canção aqui as guitarras. É uma canção totalmente nostálgica para mim.
Eu adoro os solos de guitarras que ela possui. É, mais uma vez aqui, os vocais de Eddie Vedder soam arrebatadores, né? É uma canção emocionante mesmo e que abre portas aí para a Live, né? A Live é outra canção emblemática da banda, ficou aí imortalizada pelos seus versos potentes, né? A Still Alive. E traz aí uma letra também totalmente pesada, né? Aborda assuntos sérios aqui, que é uma relação incestuosa de mãe e filho, né? Mais uma vez, os solos de guitarras aqui são os destaques também ao lado da voz de Ed Vedder, né? Porque a maneira que Vedder canta essa canção, ele consegue transmitir esse sentimento sombrio, essa aura que tem por trás da canção, né, da letra. Ele consegue passar isso de maneira assim bem sentimental, de maneira bem verdadeira mesmo. É uma baita de uma canção, né? Adoro muito a Live. E Black, né, minha gente? Black é uma das canções mais bonitas desse álbum. Para mim é a minha preferida do disco. É uma balada ali totalmente nostálgica, né? Deprê. Essa é aquele tipo de canção que, se você tiver ali numa vibe, numa deprê mesmo ali, ela vai te fazer chorar mesmo, né? Porque ela é linda, as guitarras aqui, elas são nostálgicas. A voz de Ed Vedder também soa ali melancólica. E a letra, ela fala sobre relacionamentos, né? Justamente desse ponto aí que a gente precisa se libertar de certas coisas na vida, né? Deixar certas coisas para trás, né? A gente precisa deixar algumas coisas para trás e seguir, né? Então, Black é uma canção bem sentimental, é uma canção que eu gosto muito dela, né? Então, é sensacional. Uma canção totalmente emblemática, né? Black soa assim, vai lá nas profundezas da alma, né? É uma canção totalmente melódica, nostálgica, envolvente. Você ouve essa música aqui, experimente ouvir essa música à noite, né? Você ali sozinho, só você e o som ali ligado, cara, é algo inexplicável mesmo o que ela consegue transmitir, né? Você precisa ouvir mesmo, é só ouvindo para entender, né? Compreender toda essas nuances que Black consegue transmitir para gente, né? E logo depois temos aí Jeremy, né, que é outra faixa sensacional, outra faixa aí emblemática, né, que aborda assuntos pesados também, né, e baseadas aí em fatos reais, né. A canção, ela foi inspirada no suicídio do garoto aí, né, chamado Jeremy, né, o moleque se suicidou dentro da sala de aula, né, dando um tiro, né, e uma nota de jornal que Ed Vedder viu aquilo ali, comoveu ele, né? Não só ele, como a banda, né? E aquilo ali serviu de inspiração para que ele fizesse a letra, né? Para que a banda compusesse e gravasse Jeremy, né? E é uma baita de uma canção aí que possui ali um instrumental bem equilibrado. Eu gosto das guitarras. E mais uma vez aqui, a voz de Ed Vedder é fenomenal, né? Ressaltando aí mais uma vez, é incrível como o Vedder consegue transmitir as situações, né, através do seu canto, né, através da sua voz. O cara incorpora de tal maneira ali que ele consegue passar a história por trás da letra ali de maneira sentimental, de maneira meio que sombria e verdadeira, né? Então, Jeremy é a outra canção que eu destaco nesse disco, né? Release, né? Release, eu acho ela sensacional ali para aquele final ali do disco, né? Outra canção nostálgica, eu acho que fecha perfeitamente ali o álbum, né? Acho que do início ao fim as canções elas vão
se entrelaçando, né? Existe ali uma química, né, entre uma faixa e outra, e é o que constrói, né, é o que faz esse disco ser sensacional e incrível, né? Um marco aí na história do rock and roll, né? Um disco que teve aí o seu papel, foi fundamental, relevante aí para o grunge, né? É aquele tipo de álbum que vem aí envelhecendo cada vez melhor, né? As canções de Ten, quanto mais o tempo passa, elas vão ficando melhores, né? O efeito das canções ainda é o mesmo, né? O impacto é o mesmo. Então, galera, a dica que eu tinha hoje aqui no Radar Teoria para vocês era Ten, né? Do Pearl Jam, primeiro álbum aí do Pearl Jam, álbum de estreia, e que estreia, né, minha gente? Esse é um baita disco. Eu vou ficando por aqui, minha gente, e ressaltando aí mais uma vez, se você não é inscrito aqui no canal, faça sua inscrição, ative o sininho, deixe aquele like aí para que a gente possa compreender que você está curtindo esse tipo de conteúdo por aqui e isso ajuda demais o canal, né? Sigam a gente aí nas redes sociais, arroba Teoria Cultural, estamos no Instagram, no Facebook, no Twitter e dê aquela conferida em nosso site, né? www.teoriacultural.com.br, né? Por lá, diariamente, a gente traz conteúdos relacionados à cultura pop. Eu vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus e até o próximo Radar Teoria. Valeu, galera! Fui!